Fala aí, galera do YouTube, beleza? Tô aqui no Crossfire L junto com o Fega aqui. Esse Fega tá muito sexy com esse chapéu rosa. Tô gay, né, mano? Tá mais gay que não sei o quê. Tô com o Bruno também. Tô com o Bruno, tô com o Everton, tô com o Rato. E aí, Rato, Ratinho, Ratão. Rato tá mutado, acho. Ah, sei lá se o Rato vai falar. Rato, você tá aí, Rato? Rato! Rato! Paulo. O Paulo também. E aí, Paulo? Paulo? Opa, e aí, MC Paulinho? MC Paulada, né, cara? MC Paulada. MC Paulinho. MC Paulada, esse aí. É Paulão. Não, esse é Paulada, meu. É Paulão. O cara é boladão, tá ligado? Ele é boladão. Hashtag Paulo Bolado. Mandar um salve já pro MC Golias, MC Turbina, MC Turbina. Os caras aí que jogam junto com a gente. O Matheus tá aqui na sala também. Salve pro Matheus aí. Eu não vou jogar com essa cara. Eu não vou jogar com essa K Metal Salve Líquido. Salve pra Stephanie aí. Salve pra Stephanie também, pro Marcelo. E deixa eu falar aqui. Marcelo. É, eu não vou jogar com essa K Prata. Pô, Lucas. A K Prata. Caralho, mano. A K Metal Líquido aqui, porque essa arma aqui é horrível, mano. Olha o recuo dessa porra. Olha. Olha isso. Mano, é muito ruim essa arma. Na moral, velho. Cara, eu não sei como tem gente que consegue jogar com essa arma. Eu não vou conseguir jogar com ela, seu. Assim, olha o recuo. Cara. Tipo, quem sabe do jeito que eu jogo, sabe que eu dedo com a K, então, né? Eu não gosto de jogar com essa K. Ah, você quer brincar com granada? Vamos brincar com granada, então. Ó, brincar com granada e com dedão, tá vendo? Eu morri pelas costas aí, ó. Vamos lá. Mata aí, Fega, que você... Pega, miradão. Se é prozão, se é prozão da balada. Eita, Bruno, e essa aqui na enquadra do cara aí. Delícia. Bom, eu não queria jogar com essa K-47 Metal Líquido, porque o recuo dela é uma bosta, tá ligado? Pelo menos pra mim. Eu não sei se tem gente que acha que é a mesma coisa que eu. Vocês acham que é uma bosta o recuo dessa K? É, recuo dela é muito alto. Eu acho que o recuo dela é uma bosta e, tipo, é muito difícil você acertar tiro no cara de dano, tá ligado? De dano é muito difícil. E quando você dá teco assim, igual eu tô fazendo aqui, às vezes o tiro acerta o cara e não mata, tá ligado? Que nem agora, matou, não sei como. O moleque tem colete? Ah, mano, de novo, eu morri pra esse cara, não! Eu vou matar esse cara, velho. Ah, morri, tá, tô. Nossa! Eu vou matar esse cara, velho. Eu vou matar esse cara. O cara colocou a cara na cara do... Ah, é, deixa eu falar pra vocês, galera, eu não vou ficar nessa sala até o final, eu vou gravar com a K Metal aqui que vocês me pediram, que era o primeiro vídeo que vocês queriam, e quando der os rounds certinho ali, 9 rounds, eu vou ter que sair da sala pra mim não upar, porque falta só 6k pra mim tá upando, então eu vou tá saindo da sala, né? Então, eu não posso ficar na sala até o final, eu tenho que sair, senão vai acabar Alguém o pano. Alguém viu o kill do Marcos ali, catou o cara sem querer, né? Varado, né? É. Caguei muito nessa hora. Boa, Brunão. Ah, droga! Não. Ah, deda. Tá vendo como dedar com essa K é uma merda, cara? Na moral, olha só. Olha, mano, dedar com essa K aqui é pedir pra morrer, velho. Na moral. Quando você dá spray na parede, você vê aí, o recoil dela puxa tudo pra cima, pra pro lado, direita, não, direita, puxa, ele direita. Puxa tudo, ele puxa, começa a subir, é mó zoado o recuo dessa K, velho. Ele não faz um set certo, né? Ele faz um set invertido. Faz de novo aqui, ó, olha lá, olha isso, olha o recuo, isso é o recuo da arma, não tô mexendo mal, isso é o recuo dela, é isso aí. Você não controlar, esquerda? Eita porra, 23, 87 e 21. Oxe, deu pra esquerda, pera aí, deixa eu ver aqui, o meu tá... Ah, só sei que é uma merda essa arma aqui, é só isso. Eu não sei como é, os caras... É, dá pra direita. Ah, o meu foi pros dois lados, foi até pro meio e subiu. É direita. Então você dedar com essa arma e pedir pra você morrer, não deda, beleza? E aí, Paulo, vai imitar não? Ih, só tem três caras do outro lado, os caras saiu tudo. Bando de noob. Eu sou noob, meu tá? Meu ping de 217... Ah, 82! Ó, eu já falo logo na lata, eu sou noob também, não tem essa. Sai, no golpão, David. Olha, mas tem um de dano, que milagre, vai chover. Primeira vez que eu mato alguém com essa K aqui, em 300 vezes que eu tentei gravar com essa K. É a primeira vez que eu consigo matar alguém de dano. Tomei um disconnect.
É até 8. Desconectei o server. Ih, o cara imitando aí também, ó. Levou todo mundo aí, ó. Ih, olha lá, o cara levou todo mundo, mano. Ele vai vir pra ali, ó. Faz isso não. É, eu faço sim. Bateu mais um dedão, não, que mentira, mano. Não, mano, nossa, cara, pra mim essa AK é uma bosta mesmo assim, por mais que ele esteja matando os caras, uma merda. Uma AK bosta, prata é o poder. É, AK prata é o poder, essa AK metal líquido é uma merda. Pra mim é uma merda, vai continuar sendo uma merda, eu não tô nem aí pro que vocês falam. Tô com machado good aqui também, será que eu consigo matar alguém com machado good? Machado gold, né? Tentei, né? Nossa, machadinho ouro, toma que mete. Machado ouro, né? Não é machado gold, mas é ouro. Ah, errei, mano. Não consegui catar com o machado, mas de boa. Tá torre? Tá na base B. Taca lá que ele morre, eu acho. Não, não morreu. Desce a mira no cantinho, vocês acertam. Tô telando figa, vou mudar do figa pro Bruno. Ó, vamos ver o Bruno com essa cara aqui. Figa mitando, matou um cara e nem telei ele. Dando uns pré-fire ali, né, pra garantir. Olha só, que headshot. Vamos ver esse aqui. Toma cuidado, Figa. Ah, acertei, não. Não telei o Bruno. Mentira. Nesse headshot que ele deu no cara. Moleque, não dá iniciar a partida logo? Não telei o Figa nesse headshot também. Eu não telei os cara. Legal que os caras dá kill, tá ligado? Eles dá kill e tipo assim, eu tô telando o outro cara, daí ele dá kill. Daí eu troco pra ele, quem dá kill é o outro cara, mano. É foda isso. Mano. Como que pode? Não tem como. Mó nada a ver, né, irmão? Ah, foi mal. Tá aqui uma granada aí no meio, achando que ia te matar. Tá bugado na caixa? Como que é? Não, não tá bugado na caixa, não. Boa, boa aí, ô Bruno. Deixa eu telar você agora. Tô te telando, Brunão. Ai, tio, dá ainda. Tem um cara lá, Bruno. Você não viu, não? Eu vi. Acho que o carinha matou lá. O carinha matou. Vou telar ele pra ver. Boa, ah. Time. Time ou position. Bom, esses caras, o único cara que eu conheço nessa sala aqui é o Brenin e o ZPM, é do clã. O resto a gente não conhece, então a gente não sabe que porque esse cara tá perdendo. Não faço a mínima ideia de quem seja esses caras. Estamos jogando aqui com a AK ruim, né? Essa AK metal líquido. Aí o próximo vai ser com aquela... Faz a caixa? Eu também, né, mano? Ai, carai, mano. Eita, porra, como assim? Olha lá, mano, o cara, não, o cara me matou varado. Ó, da diferença, né, tipo, você angular a câmera ali, você vê que não tinha como o cara me matar varado. Só você varou a parede, né, mano. É uma merda esse jogo, quando é questão de ping. Aqui não, tio. Boa, aqui não. Paulo, boa. Vamos, boa, time, vamos lá, time. Time ou position? O cara tá reclamando do ping dele, olha o meu, 203. Eita, cuzão. Não, mas não é questão de ping, tá ligado? É questão de distância, tá ligado? Porque o cara nem acertou eu. Ele acertou quando eu estava atrás da caixa, né? Mas, tipo, eu tava aqui já, cara. Não tinha como me matar, ó. Eu tava aqui, ó. Como que me mata varado aqui? É impossível, né? Não, olha aí, ó. Não é impossível matar eu varado aqui? Então. Também acho. Bom, se meu time ganhar, eu já tenho que estar da sala, senão eu vou acabar upando, eu não quero isso. Cara escondido atrás do bagulho. Tô atrás da caixa ali? Bruno de VIP. Não, mano, não, não. O que eu fiz? Ai, não consigo bunar. Eu esqueço que nem sempre pega, cara, quando tá pulando. Olha que recuo lixo, dedão, mano. Dedão, dedão. Que recuo lixo, olha, mano. Olha o spray. É recoil, não é recuo. Não, é recuo. Toquinho, que eu saiba em português é recuo. Recoil se fala em inglês. Ah, mas é melhor falar recoil. Não, recuo é melhor. Eu prefiro falar em português. Sou brasileiro? Por que eu vou falar em inglês? Vamos lá, David. Mata os dois aí. Tem uma arma ali, David. Ali atrás tem.
Ah, mais um! Boa, falta quase um. Onde que tá? Oh, o cara tá lagado, ele tá com 300 de ping. Ah tá, se ele me matar com 300 de ping, eu saio da sala. Na moral. Ele smocou ali, ó. É verdade, né? Você vai upar ou não? Ai, sai da sala! Eu matei o cara e logo saí da sala pra mim não upar, mano. Eu já matei o cara e já saí da sala, senão ia upar, mano. Então, né? É foda, velho. Quase que eu fiquei na sala, velho. Ainda bem que eu saí. Então esse aqui foi o vídeo com AK-47 metal líquido, né? É, senão eu ia upar, né, cara? Então eu tinha que sair da sala, né, mano? Isso é foda, cara. Salve aí pra todo mundo aí. Salve pro meu amigo Rato, que acabou de chegar aqui. E é, Rato? Caraca, salve. É, Rato, o Rato acabou de entrar. É, esse cara aqui, o Rato, ele se chama Victor e ele foi o cara que me ensinou a jogar o Crossfire, mano. Ele é amigão aqui, mora aqui por perto aqui e é nóis, mano. Então acabamos de fazer aqui o vídeo com a nossa AK-47 metal líquido, com recuo bosta, mas matamos bastante, né? Recuo de bosta. quase que eu upo, mano. Ace Berfio. Eu fui Ace? Eu. Ah, tá, mano, pô, então. Falou aí pra você. Ai, cara, achei que eu fui Ace. Não, mas é isso aí. Eu fui Ace porque eu caí, né? É. Tá bem, desculpa, né? Tá bom. Ai, cara. Segunda vez. Já isso tá aí, virando mano. Moda isso aí. Valeu. E falou aí. Até o próximo vídeo de Crossfire. Beijo na bunda. Beijo falou, na pessoal. Bunda. Até... Uhum. Um pegador. Muita gays isso com um vídeo só.